Viva, bom dia, minhas amigas! Está tudo bem por aí? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem, com a graça de Deus. Minhas amigas e meus amigos, hoje o tempo está mais ventoso, está cinzente, promete chuva, mas aqui está um solinho a querer sair. Mas este lado aqui que estou a olhar, aqui para baixo, está bem escuro, está bem cinzento. Crianças para a escola, Fernando foi para o curso, o José já saiu. Enfim, minhas amigas, vamos tomar aqui um café logo da manhã. São 8h30 da manhã. Está mais, como é que se diz? Mais rápido de fazer as coisas. E nada melhor que um cafezinho para aqui dar um levantamento nas energias aqui para fazermos as nossas coisinhas. Minhas amigas, respondendo às pessoas cerca da árvore, por eu não ter sítio para colocar a árvore. Minhas amigas, aquela arvezinha, também o vasinho que estava para baixo não era favorável e não aguentava tanta árvore. Ela estava sempre tombada de um lado para o outro. E minha irmã tinha lá uma árvore que até deixei aqui na foto para vocês verem no começo do vídeo do café, depois tem a foto da árvore, e nós colocamos em cima aqui da mesa. Porque ela tem um pegão, ela tem assim os três pezinhos, e tem o pisca, tá, com as bolinhas que estava ali. Não lhe carreguei muito, porque ela também não é muito alta, é mais alta que a outra, mas não é tanto. E as bolinhas que estava, ficou bonito nela, porque ela é verdinha e tem umas coisinhas branquinhas, fingindo que é neve. Tem a estrelinha em cima e tem dois lacinhos. Dá quanto queira. E tem mais enfeites lá embaixo. Não tantos, mas aí tem mais alguns. Mas só a gente se metesse na árvore ia sobrecarregá-la porque ela é pequenina e também está em cima da mesa. Até que eu gosto de árvores assim, bem gordinhas, bem cheinhas. Mas. Para este ano está bom. Para o ano há de ser melhor se Deus quiser, não é? Quem sabe não tem sítio para pôr uma árvore maior. Ou só Deus é que sabe. Minhas amigas, vamos então tomar aqui o nosso café. À nossa saúde, à saúde de nós todos. Bora lá, porque também vai ficar muito gelado. Muito bom. Minhas amigas, hoje eu vou fazer aqui uma receitinha. Eu vou contar aqui uma coisa. Eu não sei gravar só uma receita. Vocês sabem porquê? Porque eu fico ali com o mesão subchê. E aí a fazer era só um bolo inglês que eu ia mostrar aqui a vocês. Mas então me vou fazer aqui almoço. E o meu canal é um canal tipo um diário, todos os dias, não é só de receitas. Eu gosto de fazer quando eu faço, assim, almoço, gosto de mostrar aquilo que a gente vai comer, posso dar uma ideia a alguém, a pessoa até pode já não se lembrar que está sempre na mesma rotina de fazer. Às vezes, há pessoas que têm já aquela rotina de fazer segunda-feira, faço bacalhau, terça-feira, faço peixe, quarta-feira, faço carne guisada, quinta-feira, faço ervilha, sabe? Tem aqui já aquela coisa destinada para ali. E eu, quando gravo, é com esta intenção. Às vezes, a pessoa já não se lembra de fazer certas coisas e vá que eu. Calha, levo o meu canal e dizer: olha, deste-me ideia, vou fazer. Olha, já há muito tempo não comia, vou fazer. É com isto. E o meu coração fica muito feliz quando vocês realmente fazem aquilo que é para o nosso dia a dia, porque nem sempre a gente está comendo comidas muito
elaboradas, não é? Ontem não fiz assim almoço, a gente comeu o resto que tenha, e é assim mesmo. E tem ainda peixe, vocês lembram-se da nossa amiga, que ela mandou peixe, tem quieta de também de fazer, que vocês sabem que fala assim peixe e fico louco com água na boca, que adoro peixe. Mas pronto, hoje eu vou fazer uma receitinha que também é muito boa. Cabe no nosso, na nossa algibeirinha e é uma coisa que a gente pode comer. Pena que muita gente não gosta, muita gente, digo bem pelas pessoas que às vezes falava comigo, mas é muito bom. E depois eu vou mostrar o que é. E vou fazer então um bolo inglês. Um bolo inglês, toda a gente sabe o que é. É feito naquelas forminhas pequeninas, mas também quem quiser adaptar, quem não tiver uma receita de bolo de Natal, quem não tiver, pode readaptar esta receita para o bolo, pode fazer as quantidades maiores e fazer o seu bolo de Natal, porque o bolo inglês, uma coisa e outra, é muito parecido, também com o bolo de Natal. Muita gente gosta. Muita gente não gosta. Isso agora fica ao critério da pessoa. É como antigamente. Eu adoro bolos de neve, comer bolo de neve com frutas. E há bolos de neve que as pessoas não gostam, que a pessoa opta só por bolo cubano, vá só o bolo em si e não vá as frutas lá dentro. Outras optam por ralar as frutas porque muita gente não gosta. E assim vai, sabe, minhas amigas? Isso é tudo uma questão de gosto. A pessoa se gosta, faz, se não gosta, não faça, não é? É, por exemplo, cá em casa, a Alice e o Arthur gostam muito de uva passa em si e frutos secos. Por exemplo, se eu compro um muesli, que eu nunca mais comprei, que é tipo uns cereais que vêm aquelas frutas lá dentro. Eles comem uma fruta toda dos cereais, deixam-me só a parte seca, sabem? Mas se fizer um bolo que leva a fruta lá dentro, eles já não comem, percebem? É essa coisa assim. Eles gostam muito de cenoura crua. Se meter a cenoura cozida, eles já não comem. Percebem? O Arthur adora de comer tomate em si, na salada. Já a Alice gosta mais da alface. E assim vai, é como nós todos, uns gostam de uma coisa, outros gostam de outra. E o que é que eu vou fazer? Fazer este bolinho inglês e fazer à parte um bolinho mais pequenino para eles também ter um bolinho para quando chegar, não vê só aquele bolinho inglês, vai dizer: Mé, eu não como, porque a minha mãe não faz, é crianças, eu não consigo. Mas o outro bolo não vou gravar, vou só gravar o bolinho inglês, o almoço de hoje e pronto. E temos aqui o nosso dia praticamente já preenchido. Tenho ali bastante arroz para dobrar. Tenho uma ali que até esqueci-me quando eu fiz o café. Esqueci-me de ligar a máquina para ir secando. Porque, minhas amigas, aquela placa com a máquina de secar não dá. Com o forno não dá. Já, pois, mas vocês vão dizer assim: Sorisa, já sabia que a sua luz é fraca, que não dá para aguentar mais uma coisa. É verdade. Mas eu já expliquei o porquê. De ter sido a placa, tá bom, minhas amigas? Eu até, se eu vejo uma coisa a vocês, sinceridade aqui a 100%. Se eu tivesse lugar na minha cozinha, uma cozinha assim normal, como eu já tive, cozinhas como vocês têm, uma cozinha normal, se não tivesse aqueles mesões feitos de contra a parede, porque aqueles mesões são presos. Eu garanto a vocês, se eu pudesse comprar um fogão para ir pagando, só que vocês sabem que tem que ser com ou cheques pré-datados ou precisa ter o recibo do ordenado. Isso vocês sabem que a gente não tem. Mas se eu pudesse comprar, eu tinha comprado, era um fogão de 6 bocas, com forno, daqueles fogões normais grandes, sabem? Mas já tive dois fogões daqueles grandes. Que até de arrumar a garrafa de gás por baixo. Eu então comprava daquele que tu o forno grande,
sabem como eu faço receitas e às vezes os pãezinhos, e não faço mais quantidade às vezes e tudo, porque este forno só leva um tabuleiro, só leva o tabuleiro, aí só, não leva duas divisões, é só uma divisão. Eu juro, se eu pudesse comprar um fogão, eu tinha comprado, era um fogão inteiro. Que eu gosto muito daqueles fogões inteiros. Sabe, que tem aquela grelha grossa por cima. Porque, para uma casa de gente, minhas amigas, uma casa de gente, para pôr-se bastante as panelas em cima do fogão. É um fogão de 5 bocas, eu digo a vocês, para despachar serviço. Porque a placa e o outro que tem, só cabia 3 panelas. E às vezes era mal. Vocês que me desculpem, como eu estava a dizer. Se pudesse, eu tinha posto ter o fogão ali, mas agora tem a placa, sabem? Eu comprei a maneira que eu pude. Como eu já disse, a placa não foi assim muito dinheiro. Tirando o outro fogão, porque as placas de boca são mais pequeninas, aquelas estão as mesmas bocanhas ali, mas como é assim plano, acho que dá para levar mais a panela, não, a panela não, cai, não faz aquela coisa para cair para o lado, se a panela é muito grande. E eu tinha medo disso, que é a cozinha estreita, crianças a passar, mas pronto. Nada como, eu digo uma coisa, a placa nunca tinha tido, placa assim de elétrica, mas eu digo uma coisa a vocês, despachar serviço é com fogão a gás. Minhas amigas, despachar serviço mesmo para fritar, eu não digo assim de sopas depois de ferver aquilo e arroz, comidas assim de tocha, ainda vá. Mas se for para fazer ali uma coisa com frigideira, não há nada como o gás. Mas pronto, eu vou ver depois a conta da luz, porque vocês sabem que é aquilo, puxa gás, puxa gás, puxa luz. Mas é assim, só que. Não é todas as lojas que dão assim fiado à toa. Antigamente dava fiado. Hoje em dia tem que ser o recibo de ordenado, cheques pré-datados. Como uma vez eu fui a uma loja que era para comprar, já até aqui um tempo, eu fui lá para comprar uma coisa e pedir-me se eu tinha que ter na conta 1.500 euros. Se eu tivesse na conta 1.500 euros, eu não ia pedir fiado. Eu comprava o que eu precisava na mão. Por isso, minhas amigas, a gente toca-se amanhã. Não é pela. Ah, ela quis comprar uma placa de elétrica. Não é, não foi por isso. Minhas amigas, isso é muito simples. Eu não vou comprar a placa só porque tem placa. Não é só por isso. Porque os meus vídeos é de receitas e querem um fogão para despachar. Percebem? Mas agora já está. O que é que uma pessoa vai fazer, não é? Mas se pudesse, se tivesse tido escolha, quem viu os fogões, que me disse a vocês que era um fogãozinho tão requém pequenino, mas ainda era mais caro. Era o mais barato, mas ainda era mais caro que a placa. E como já expliquei, a gente foi com a gente pôde, da nossa, pronto, foi da maneira que a gente pôde. Mas um dia mais tarde, quem sabe. Eu não compro um fogãozinho daqueles de 5 bocas. Sei que é um bocadinho carinho, mas é um fogão que dura para o resto da vida. Para quem faz receitas e toma casa de gente, essas coisinhas assim. É bom é para um casalém, ou sabe? Ou se tem um fogão lá fora, a cozinha fica limpa ali. Mas não é. Não, para despachar serviço assim à toa, não é fogão de placa. Pronto, minhas amigas, vamos tomar aqui o restinho do café. A arvezinha já está armada, direitinha aqui no seu lugar. Já falei sobre o que eu tinha que falar. Quero também, minhas amigas e meus amigos, muito obrigada a vocês todos por estarem a fazer as orações, ok? Vamos todos se unir, vamos todos pedir pelos outros, vamos todos dar graças à natureza, dar graças a Jesus, dar graças a tudo o que é bom da vida. Minhas amigas, não se guarda rancor de ninguém. Minhas amigas, vamos ser mais amigas, mas amigas, amigas verdadeiras. Não se quer ultrapassar ninguém, não se quer ser mais que ninguém.
A gente são o que são. E as pessoas gostadas, já tão gostadas, meio que a gente é. Se a gente for verdadeiras com elas vão então de que a gente são verdadeiras. E se tiver de gostar da gente, elas gostem. Não se fazem redes, não se fazem. Quanto menos chatices, melhor. Vocês sabem, não costumia dizer que nos filmes que os vampiros fogem dos olhos e da água benta. É como é fujo de redes. Eu detesto as pessoas que estão sempre encrencas, sempre arranjando problemas, sempre mimimi. Eu não gosto disso. Eu saio fora. Eu não gosto dessas coisas. E para mim, quanto mais tranquilo, quanto mais simples, quanto menos coisas, melhor. Tanto bem, minhas amigas, que eu nunca fui. Minha mãe gostava muito de ir às casas das pessoas. Está assim, bom café, olha. Eu não. Eu gosto de estar na minha casa, fazendo o meu serviço. Gosto de receber as pessoas. Não estou dizendo que não gosto. Mas assim, sair da minha casa de propósito, para ir ter com aquela, eu já visto. Para falar da vida dos outros, não é? Eu não sei, sei. Eu gosto é tranquilidade, paz e amor. Mais nada. Porque a vida já dá que fazer, a nossa vida. E agora está aqui a falar da vida dos outros, não é para mim? Tá bom, minhas amigas, ó. Vamos para o nosso livrinho aqui, o nosso Evangelho Diário, para nos dar uma luz. Para nos dar uma segurança, para nos dar esperança, para nos dar carinho, uma palavrinha, porque a gente todos precisa de uma palavrinha todos os dias, não é? Então, bora lá. Vocês sabem que hoje é o último dia do mês de novembro. Já se foi o mês de novembro. Foi num estalar de dedos. Hoje é 30. Muitos parabéns para quem faz anos hoje. Muitos parabéns. Ou para alguém que esteja a me ver. Ou algum familiar, ok? E então, hoje é dia de Santo André, apóstolo. Hoje é dia de Santo André, terça-feira. São 5 para as 9. Caminhando ao longo do mar da Galileia, Jesus viu dois irmãos, Simão, chamado Pedro, e André, seu irmão, que lançavam a rede ao mar, pois eram pescadores. Segui-me, disse-lhes, e eu vos farei pescadores de homens. E eles, imediatamente deixando as redes, o seguiram. Passando adiante, vi outros dois irmãos, Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, que estavam numa barca juntamente com seu pai Zebedeu, consertando as suas redes. E chamei-os, eles, deixando imediatamente a barca e o pai, e seguiram-no. Vamos para o resumo. Jesus, também me chamas a ser pescadores de homens, a anunciar a tua boa nova, através do testemunho da minha vida, manifestando o teu amor misericordioso, a rotina da minha vida, a minha família, o meu trabalho, não podem ser impedimento ou desculpa para não te seguir e não dar testemunho de ti. Concede-me um coração disponível para te acolher e anunciar o teu evangelho. Minhas amigas, lá está. Para quem entendeu este resumo, entendeu tudo o que eu tenho dito ao longo desses meses todos. Porque praticamente falta um mês para fecharmos o livro. Falta um mês. E depois vamos começar no outro. Que este mês é tudo aqui tão feliz, assim, para ler o outro para vocês, a continuação. Minhas amigas, muitos de vocês vão dizer outra vez, já lá vai falar na mesma coisa, mas é verdade. Todos nós, a partir do batismo, devemos anunciar a palavra do Senhor. E eu digo isto com um sorriso na cara, porque é a coisa que eu mais gosto
de falar é isto. E porquê? Já tive momentos de luz na minha vida, bastantes momentos. Tenho muitos testemunhos de curas, de milagres que Deus fez. Tenho momentos de presença que eu senti. Enfim, há uma coisa muito forte. E, minhas amigas, tenho aqui dois parágrafos que está desenhado tudo o que eu venho vos dizer, o que eu venho. Quem vem aqui todos os dias e digo um pouco sobre o que estou aqui a fazer. Eu uso o meu canal para as minhas receitas, mas primeiro, lá está, quer ver, vai na cabeça, lá está. Eu, por não ir todos os domingos à missa, não quer dizer que eu não gosto de Jesus. Tá bom? Muita gente me critica só por causa disso. Minhas amigas, o que é que diz aqui? Nada nos pode impedir de anunciar a palavra de Jesus, que está aqui, ó. Jesus também me chama a ser pescador de homens, ou seja, eu vejo-me como pescador de pessoas para levar a Ele, para levar em caminho a Jesus. Para abrir os corações, para receberem bem a palavra dele, sabem? Para as pessoas não se sentirem sozinhas. A tua boa nova através do testemunho da minha vida, ou seja, por isso eu tenho canal, por isso eu mostro um pouco da minha rotina, por isso eu conto algumas coisas. Como é que contei do fogão, como é que conto sobre algumas coisas que acontecem aqui. Mas isso é, faz parte do meu canal, faz parte do conteúdo que eu mostro aqui a vocês. Mas muita gente diz assim: oh, cá vai aquela reclamar, cá vai aquela pedir. Mas eu estou contando a verdade, como é que contei de fogão. Eu não estou pedindo fogões grandes, eu estou contando a realidade. Eu não vou estar aqui a mentir. Sabem? Eu contei a realidade para mim, para a minha vida de casa, para as receitas que eu faço e às vezes faço muitas coisas à beima. Aquele fogão não é bom. Então, que sou um fogão grande. Mas eu não estou pedindo um fogão grande, estou contando a realidade. Por isso, eu uso assim o meu canal para falar sobre a rotina da minha vida e sobre a palavra de Jesus. E está aqui, o meu trabalho não pode ser impedimento e desculpa para não te seguir e não dar testemunho de ti, que eu já dei, e tenho muito mais testemunhos para dar a vocês. Concede-me um coração disponível para te acolher e anunciar o teu evangelho. O meu coração está sempre disponível porque, minhas amigas, a minha rotina do dia, se eu não leio o livrinho, para mim, quando eu leio o livro mais tarde, às vezes aqui no canal, vocês sabem que eu leio o livro às vezes da parte da tarde, para mim já não é dia. Para mim, tem que ser da manhã, para mim seguir ali as coisinhas direitas, a rotina, para calhar as coisinhas mais pensadas, o que é que Jesus quer que transmites para os meus familiares, para mim me tranquilizar. Sabem, minhas amigas, se os apóstolos seguirem Jesus, nós todos, eu e vocês, olha, aqui está dizendo para eu dar testemunho dele a vocês, para vocês seguirem Jesus. Eu vejo-me como uma pessoa que foi usada por Jesus para dar a conhecer a vocês outras coisas. Porque é assim, eu sei que muitas de vocês vão à missa. Muitas de vocês seguem estes canais de padres, veem as missas de Fátima, eu sei disso tudo, sabe? E não falta no YouTube padres e pastores e essas coisas a divulgar assim a palavra de Jesus, mas também tem pessoas que me seguem e não seguem essas outras pessoas.
E eu fico muito feliz porque eu faço do meu trabalho, porque o YouTube para mim é um trabalho, eu faço disto uma mensagem que Jesus quer que entregue a vocês. É pena que está muita gente que não vê isso com bons olhos, porque eu não estou aqui fazendo papel de atriz. Se eu fosse atriz, estava nas novelas e isso não quer ser. Isso é real, eu não faço aqui teatro nenhum. Se fosse para mentir, se fosse para angariar muitas coisas, eu não vinha para aqui, porque isto não é brincadeira. A gente não. Eu não vim para aqui usar a palavra de Jesus para angariar coisas, sabem? Se eu tenho alguma coisa, é porque as pessoas me querem dar, mais uma vez. E é assim, minhas amigas, a gente tem que ter o coração aberto ao Espírito Santo, a gente tem que ter o coração meigo. A gente, quando a gente melhorar, os outros também melhorem. A gente nunca deve dizer assim, ah, mas aquele tem um defeito e não me dê com ele, porque ele é assim. Mas a gente também tem defeitos, nós todos temos defeitos, sabem? Mas Jesus está dizendo, segue-me, partilha a minha palavra. Vocês que partilhem, vocês que façam como eu, partilhem a palavra aí aos vossos familiares. Primeiro tem que ser de casa, a paciência e tudo tem que ser de casa para fora. Sabe? E que não é fácil, não é nada fácil, minhas amigas. E às vezes aqui também não tem nada com paciência. Às vezes eu estou cansada, estou aborrecida, às vezes as coisas também me correm mal. Porque não pode ser tudo da maneira que a gente quer. Fico triste, fico desiludida. E fico às vezes, eu olho assim para a minha casa, vejo uma casa normal, bem aconchegadinha, pequenina, mas está bem aconchegada. Mas eu imagino-me assim. Eu adoraria ter assim, tipo uma galeria. Que tivesse algumas plantas, mas lá tivesse uma mesa e uma cadeira ou duas. Aquele cantinho ali era só feito para ler para vocês falar. Até podia fazer dois vídeos por dia. Um vídeo só de falar sobre a palavra e outro vídeo só de receitas. Para não ficar assim encardeado. Porque eu sei que é difícil o YouTube divulgar esse tipo de vídeos. Porque é verdade. É difícil porque é. Porque não sabe o vídeo se é vlog, ou não sabe se o vídeo se é receita, não sabe se o vídeo é de reflexão, ou não sabe o que é. E ele fica assim, como é que eu vou divulgar esse vídeo? Percebem? Mas seja tão forte de você para a mesma coisa aqui atrás. Mas é o único cantinho que eu tenho para gravar, para pôr tripé, a mesa para pôr o livrinho. Não tenho outro sítio. O José costuma gravar lá abaixo, mas o José fica com o pato selfie na mão e eu fico com o café. Não tenho mesinha para pôr o livro. Sabe? O Fernando também vai gravar lá abaixo, porque as crianças estão aqui em cima, que é outras horas que eles gravem. Vocês percebem? Mas pronto, mas eu não vou ficar agora sem gravar a leitura, porque não tenho isso. Então eu fico desiludida e fico, porque será que eu não tive isso? Às vezes eu me pergunto, já vi se eu tivesse um contém só para mim gravar. Mas até lá, eu não vou ficar assim. Até lá eu vou falando, divulgando o que me vem na alma, que eu já disse a vocês às vezes que eu estou aqui sentada e eu estou dizendo essas coisas sobre Jesus, sobre essas coisas, são coisas que me saem de dentro para fora. E uma coisa que eu quero é que vocês se sintam bem aqui comigo, se sentem bem, confortável. Muitas de vocês dizem que ficam arrepiadas, outras gostem, outras chorem. É bom chorar. Abrem os vossos corações para Jesus. A vida não é fácil, minhas amigas. Por isso mesmo, vamos todos unir aqui e rezar, pedir a Jesus. Não só pedir, mas também agradecer. Jesus, obrigada. Não é? Faz parte.
É isso, minhas amigas. Desculpa de falar muito, mas eu não sei falar de Jesus e falar pouco. Até se pudesse, eu falava era mais. Se fosse numa live, eu falava era mais. A gente interagia aqui. O José ia fazer live o outro dia, mas correu mal. Não sei o que é que se passa com o canal dele. Para abrir a live, está tendo assim um problema. Ainda ontem eu fui fazer a Alicia dormir, ela estava a dormir, mas depois a Rita estava vendo um vídeo, disparei o som, ela acordou, ela veio para a sala, depois ela não quis mais dormir, sabem? O Fernando às vezes também fica aqui um bocadinho, jogando, faz barulho, a gente também é tal coisa. Se eu tivesse daquelas casas mais antigas que estão na sala, que estão as paredes, sabem? Tudo dividido. Com portas, e mas o José ia para a cozinha fazer live. A pequena estava a dormir no quarto, já não havia barulho. Isso aqui não tem portas, fica tudo perto, não dá para a gente fazer lives como a gente quer, sabe? Depois eles vão crescendo, vão dormindo cada vez mais tarde. Enfim, minhas amigas, é sempre uma coisa, sempre acontece sempre coisas. Mas vamos a ver aí algum dia se eu faço uma live também no meu canal e tudo se resolve aos pouquinhos, devagarinho, um dia de cada vez. E agora vê para ali, separar as coisinhas, para depois mostrar a vocês o que é que eu vou fazer, porque aquilo para ficar em cima de mesa para fazer as receitas eu tenho que separar tudo por medida. Leva o seu tempo, enquanto isso eu vou ligar a máquina para ir secando a roupa. E pronto, é isto, minhas amigas. Fiquem por aí que eu já volto. Minhas amigas, então eu tenho aqui a receitinha daquilo que eu vou fazer, que disse a vocês. O bolo inglês está aqui, que vai levar as frutas. Eu já disse, isso não é bolo de Natal, mas se vocês quiserem fazer essa versão para bolo de Natal, também dá. Então, eu tenho aqui 375 ml de farinha branca de neve. Esta farinha já tem fermento, caso de vocês não tenham. Para esta quantidade, leve uma colher de chá de fermento para bolo. Aqui eu tenho 375 ml de farinha, ok? Farinha de trigo. 250 ml de açúcar. 3 ovos, 50 ml de leite, 125 gramas de manteiga, 125 gramas, aqui ó, estão a ver, eu vou usar esta. 15 ml de baunilha e tenho aqui 150 gramas de frutas cristalizadas e 100 gramas de uva passa sultana dourada e tenho também aqui mais ou menos 50 gramas de sultanas pretas e escuras. Ah, aqui está o pacote. Isso é as sultanas douradas, 100 gramas. Ah, que a gente compra na casa cheia, que é baratinho. E tem aqui as frutas cristalizadas, ó. 150 gramas. Estão a ver? Dessas a 100. Fruta cristalizada. Naturalmente isenta de glúten. Ok? De ferver. E tem também desta marca, mas eu pus só 50 gramas, metade deste saquinho das pretas, essas é as douradas, e meti metade do saco das pretas que está aqui. Aqui eu tenho um bocadinho de sal que eu tinha ali de 20 portos, um pouquinho, muito pouco que eu tenha mesmo, acho que 2 colheres de sopa, e o resto eu meti a aguinha. Ó, é só mais para elas incharem um pouco.
para elas não ficarem assim tão murchas, ok? Pronto. Aqui, para o nosso almoço, eu vou fazer um arroz na panela, um arroz refogado de alho com azeite. Aqui eu tenho fígado de vaca. Para quem não sabe, o fígado de porco para mim é mais seco, o de vaca é mais tirrenho. Tenho aqui, cortei em pedacinhos. Agora também não sei dizer a vocês a quantidade, mas acho que foi duas tabletes pequeninas. Polpa de tomate, alho picado. E tenho aqui duas cebolas, porque eu vou fazer o fígado de peixe acebolado, fígado de vaca acebolado. E aqui eu tenho o tal bolinho que não, eu disse que não ia misturar, mas é o tal bolinho para as crianças. Ainda me falta ali dois ovos que o José Vava-se traz. Pronto, minhas amigas, é isso que vai ser o nosso almoço e a nossa receitinha de bolo inglês. Tá bom? Fiquem por aí que a gente já vai começar de mãos à obra. Minhas amigas, primeiro que tudo, vamos pôr aqui azeite. Vocês aí usem a gordura que estão acostumados. Tá bom? É assim mesmo. Podem não gostar de azeite. E está tudo certo. Alho, uma colher de sopa. As talhas eu faço em casa. Eu pico na trituradora. Ó, aqui este garrafém. Eu compro assim um manchinho de alhos. Eu descasco, pico na picadura, ponho umas colheres de azeite. Deixo aqui no frigorífico, isto dura bastante. Dura umas. Por aí. Pronto, minhas amigas, ó. Está a aquecer. Isto aqui leva um tempinho. Vamos deixar aqui o alho fritar um pouco. Agora aqui, minhas amigas. Eu vou pôr a polpa de tomate. Eu não disse a vocês, eu também esqueci-me. Não disse como é que eu tinha temperado ali o fígado. Eu temperei com vinho branco. Um pouco de colorau. Um pouco de sal. Pimenta preta. E agora foi o alho que eu coloquei aqui. Não vou colocar agora a cebola, tá bom? Eu vou deixar a cebola para mais daqui a bocadinho. Lembrando que eu já meti aqui o vinho nesta marinada toda. Deixa eu colocar para aqui para dentro tudo. Vocês sabem que o fígado é muito bom para quem tem anemia. Dá muita força ao sangue. É muito bom. Agora, a gente vai deixar que isto fica aqui um pouco a estufar, sabem? A marinar, a própria marinada e o tempero que a gente colocou aqui. Pronto, vamos deixar marinar. Nesta panela aqui, vamos fazer aqui o arroz. Fio azeite. Alho. Aí fica ao gosto da pessoa. Esperar também que o alho aqui comece
a fritar. Entretanto, aqui o fígado está aqui ainda a estufar no tempero. E ali vai demorar ainda um tempinho de não começar. Aqui o alho já começou a fritar. Vamos colocar aqui o arroz. Vocês sabem que eu gosto muito de arroz indiano, arroz de agulha, arroz vaporizado. Esses três tipos de arroz eu gosto muito. Vou colocar também aqui sal. Mexer aqui um pouco o arroz. Entretanto, aqui no fígado, vou colocar água. Para a água para cozer, ok. Depois nós provamos. Pronto, estão já o arroz bem puxadinho aqui. A gente deixa aqui um pouquinho para ele ganhar assim tipo uma corzinha, sabem? Vou colocar uma de arroz, duas de água. Exato. Pronto. Agora vamos deixar começar a ferver. Quando começar a ferver, a gente abate o lume e deixa cozinhar no mínimo dos mínimos, que é para o arroz ficar soltinho. Minhas amigas, entretanto, vamos fazer aqui o nosso bolo inglês. Primeiro, a gente vai adicionar os 3 ovos. Podem fazer isso na batedeira, é mais rápido. Aqui vou pôr o açúcar. Vocês lembrem-se que eu falei as medidas. Vamos bater isto tudo. Ok. Até virar assim um creme mais esbranquiçado. Quando ficar mais ou menos assim, a manteiga eu derreti no micro-ondas e depois adicionei o leite. Vamos colocar aqui. Aqui. Ah, a manteiga que me foi aquecida no micro-ondas para não talhar os ovos. E depois o leite feito depois faz com que a manteiga não fique quente e não tenha esse problema de cozer as gemas. Aqui eu vou adicionar aroma de baunilha. E vou adicionar a farinha de trigo. A minha já tem fermento. Caso a vossa não tenha, ponho uma colher de chá.
Vamos mexer tudo. Pronto, o nosso bolo inglês está praticamente feito. Aqui vamos pôr o nosso preparado de frutas cristalizadas e das sultanas. Aqui para baixo fica o açúcar das frutas. Vou adicionar aqui mais ou menos umas 2 colheres de farinha. Vou colocar aqui mais uma. É para as frutas não ficarem só no fim do bolo, sabem? Mais ou menos assim. Aqui, vamos pegar aqui na massa. E vamos adicionar as nossas frutas. Vamos mexer. Pronto, está pronto. Aqui uma fritainha que não quer sair daqui. Pronto. Agora tenho aqui estes 2 tabuleirões. Como eu estava a dizer a vocês, eu tenho essas 2 paninas assim, ó. 2 tabuleiros. Eu pus spray. Aqui vocês untem com manteiga e polvilhem com farinha. E agora a gente vai colocar aqui. A gente torna a mexer. Eu vou colocar aqui primeiro nesta. Acho que vai levar tudo, não sei. Vamos endireitar aqui. Pronto. E agora vai ao forno. No forno é ver colocar a 180 graus, mais ou menos aí meia hora, 35 minutos, vai depender do forno de cada bem. Quando ficar pronto, eu mostro. Entretanto, como isto é pequenino, eu vou fazer o outro bolo e vou meter os 2 à mesma. Amigas, como veem, o fígado já está praticamente cozido e está muito bom de gosto. Este molhinho que está aqui agora vai secar mais um pouco e vou colocar a cebola. A gente mexe e vamos deixar cozinhar a cebola. Para quem gosta,
Para quem gosta de cebola, pode fazer isto porque fica muito gostoso. Fica iscas de fígado acebolado. Quem não gosta, não ponha. Faça só a receita, mas sem a cebola. Tá bom? Agora é deixar a cebola refogar aqui um pouco e depois está pronto. Minhas amigas, aqui fica o nosso almoço de hoje. Aqui está o nosso iscas, as nossas iscas de fígado com cebolada. O arroz branco e normal. Uma saladinha, milho, azeitona, tomate e alface bem fresquinhos. Um fio de azeite e metadinha do limão espremido aqui por cima. E aqui é fixe para as crianças. Para a Rita, para o Fernando, para a Rita, para o Arthur e para a Alicia. Fiz as seleções com salsicha. Porque eles não gostam daquilo. É só o Fernando e o José que gostam. E eles vão comer isto. A Rita também leva para a escola. E aqui tem uma limonada. Tá bom? Minhas amigas, o bolo, os dois bolinhos pequeninos, ainda estão no forno. Assim, quando eles estiverem cozidos, eu vou-lhes deixar a refeição um pouquinho, que é para depois mostrar a vocês como é que ficou por dentro. Ok? Então, quem vi até aqui, bom apetite para todos. Quem quiser esperar pelo bolo, então até já. Minhas amigas, o bolinho, ó, formigueiro, ficou assim, aquele bolinho que eu não gravei. Estão a ver? Ficou assim por cima. E aqui fica o bolo inglês. A massa fica meio úmida. Vamos ver. Aqui por cima eu fiz, foi para quem que eu fiz, eu pus 2 colheres de sopa de açúcar confeiteiro e uma colherinha mais cheia de sumo de limão, mas ainda não se coube. Eu também pus para quem, até mais aqui em baixo, só para dar aqui mais um gosto, que eu gosto, o sabor a limão com açúcar confeiteiro. Isto é o bolo inglês. E isto é o bolo formigueiro. Eu já tenho no canal, por isso eu não gravei. Vocês, se quiserem essa receita, vêm aqui aos vídeos lá atrás e escrevem Receitas da Isa, bolo formigueiro. E tem lá. Pronto. Fiz aqui uma brincadeirazinha com estes bonequinhos. O Pai Natal. Lembrando que isto pode, para quem não gosta do bolo muito pesado de Natal, eu quero comer um bolinho antes do Natal, mas com sabor a Natal. Isto é uma boa ideia, uma boa dica para quem quiser comer. É uma delícia, fica mesmo muito bom. Ganha esta corzinha e vocês virem que eu não coloquei nada assim para o escuro, é mesmo das próprias frutas. E é isto, minhas amigas. Por aqui eu vou encerrar o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado de mais esta receita que eu vos trouxe aqui para o canal. Da minha parte, o meu muito obrigada a todos. Cuidem-se e até amanhã, se Deus quiser.